galera, foi dada a largada aqui, agora são 100 flexões. O desafio, nós temos ali o Emerson, o Thiago e o Leandro Mariotti. Aqui nós temos, ó, Master Media Digital, www.mastermediadigital.com.br. Vocês querem fazer site, todo o negócio aí de computação, o que é mais, Thiago? Mídias sociais. Cuidar das suas mídias sociais, Instagram, sua identidade etc. visual. Exatamente. E deixando de blá blá blá, nós iremos fazer aqui 100 flexões. 100 flexões, tudo 20 repetições, 20, 20, 20, 20, tudo dividido em 5 vezes, tá? Vai totalizar 100. Então, o desafio é, eu vou fazer 20 flexões, vou sentar lá e o último que terminar vai sentar lá. Só que assim, o último não vai ter descanso, já vai levantar, todo mundo vai levantar para continuar. Ou seja, só vou continuar as outras 20 quando todos estiverem terminados, tá ok? Então vai ser aquela sofrência, quero ver se vocês vão fazer em casa também, tá? É o seguinte, eu treinei peito ontem, anteontem, aliás, tô com o peitoral dolorido, acho que vocês também, mas fuck you! Vambora, gente! Começa, vai, 20! Vamos! 1, 2, 3, 4, 5 não é pra roubar não, hein? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pô, eu fiz 20, vocês fizeram 20? Eu fiz 20. 20. Ah, eu então vou começar de novo. O último tem que sentar. Hoje é o último tem que sentar, sentei e levantei. Vambora. Bora. Vai. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Ah! Gente, é a segunda, agora é a terceira, né? Mas é, só completar a vista. Tô morrendo, gente. Falta 16, 17, 18, 19, 20. Ah! Aceitou? Vambora. Essa é a quarta, né? Mais 20, vai. 18, 18 e meio. 19. Sentou? Agora é a quinta, né? A quinta. Cara, essa quinta tá Freud. Vambora! Caiu aqui na 20 na Sei. Cocô de pombo. Bora. Vamos lá, Thiagão. Vamos lá, Marão. 5 de 20, sem parar aí, pessoal. Foram só 10 até agora. Vai, mais 10. Faltam mais 10. Não pode mentir, porque o vídeo vai falar. Demorou. Já acabou, Thiagão? Acabei. Caramba, só eu que fiquei pra trás mesmo. Bom, Marão. Uma, 12,
13. É a quinta, não. 14. É? 15. Mais 5, mais 5. Falta mais 5, né? 5, mais 5. Mais 5, gente? Mais 5. Mais 5, Amarelo. Vamos. Se eu cair, eu caio com a cara no cocô de junto. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Aê. Calma, calma, 5,5. Aê. Cinco. Galera, foram 100 flexões. Fazer 20 flexões, descansar um minuto, até minha vovozinha lá de Sergipe, Aracaju, 93 anos, beijo, ela consegue. Quero ver se vocês conseguem fazer seguido. Então, o peitoral fica explodindo. Dá uma olhada aqui, ó. Consigo nem mexer o peito direitinho. Seguinte, foram 20. Galera, é isso aí. O próximo, vão ser quantas? 150? 150. 150 flexões, próximo desafio. Ok? Se vocês quiserem desafiar também, venham, entre em contato aí que a gente faz o desafio. Aqui não tem vencedor. O importante é você terminar as 100 flexões. Então, é isso aí. É, ele ganhou, ele acabou primeiro. Também não fez peito há 2 dias atrás. Nada. Mas é isso aí, galera. Um abraço para todos vocês.